Bom dia, pessoal. Por aqui, ó, tá chovendo, chuvinha fininha, mas esses dias tem chovido, né? Choveu bastante ontem de madrugada e a terra tá bem molhadinha. Aí aqui, ó, aproveitei que já tava nascendo os matinhos, já tava até cheinho já. E eu gosto de limpar para não juntar muito, né? Aí já só falta rastelar. Tá vendo? É uma bênção, né? Quando a terra tá assim, molhadinha, é fácil. No instantezinho a gente passa a enxada e ele sai. Mas é bom demais. Aqui tem dois buracos, ó. Aqui tem um buraco e aqui tem outro. É porque o menino ali fazendo a cozinha pegou essa terra daqui. Aí, ó. Tá uma bênção, né? Ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. A minha orquídea. Ó, coloquei aqui. A gente podou esse pé de caju. E já tá cheio de brotinho de novo, olha. Tá cheio. Tá vendo? Repodando e nascendo. Uma bênção. Tem que podar outra ali também. E ela tá aqui, ó. Aí eu coloquei. Amarrei ela e ela se deu bastante. Ela se deu bem aqui. Ela tava numa caqueira. Aí quando eu vi que tava saindo essas rastezinhas, aí eu coloquei ela aqui no tronco. No tronco de pé de caju. Vamos ver, né? Até onde ela vai. Por aqui é isso, pessoal. Ó, ali no jardim também vou mostrar pra vocês. A semana passada, né? Deixa eu ir lá. A semana passada eu limpei tudinho. Acho que tem uns 10 dias mais ou menos que eu limpei. Mas é assim, né? Vai chovendo e vai nascendo mais. Aí, ó, já tá cheio de matinho de novo, ó. Tá vendo? Aí já tem que ir catando, né? Pra não deixar ficar cheio demais. Porque aí não tem coluna que aguente. Aqui, ó. Tá vendo? Lá no fundo, a gente vai mandar o rapaz vir pra capinar, porque lá é mais duro, né? Lá é acho que não sei se é pissarro, não sei. Só sei que é bem duro ali. Aí, ou a máquina, ou o rapaz pra ajeitar lá. Mas aqui no meu cantinho, eu sempre vou limpando. Eu sempre vou limpando. Bom, pessoal, por aqui. Já deu um cafezinho a Miguel, já arrumei ele já foi pra escola. Acorda cedo, mas até chega 7 horas, né? 6h30, 7 horas tem que cuidar do café para depois voltar, né? Já é 8 horas, mas mesmo assim hoje o clima tá bem gostoso por aqui, tá bem friozinho. Aí eu vou aproveitar para rastelar, né? Que é o que tá faltando por aqui essa parte e cuidar no resto das coisas, né? Pessoal, já terminei por aqui. Ah, coisa boa, né? Tudo limpinho. Tá ventando bastante, né? Aí sempre vai ter folhas e é assim mesmo, né? A gente separar aí um dia pra gente tá limpando. Aí aqui eu fiz esses montinhos, né? Fiz três. Não, quatro. Um lá dentro, ó. Tem aquela bolsa. Aí aqui, ali, ó. E aqui. Aí vai ficar lá o galinheiro, né? Mas é pro outro dia que tá precisando, ó. Cheio de folha já, tá vendo? Aí, tá vendo que rende, Zé Pedro? Ai.
Aí, pessoal, já terminei. Já apanhei tudinho, ó. Já é 9 horas. Já tá tudo apanhadinho, já rastelei, né? E aqui, ó, eu rastelei também um pouquinho. E vou ajeitar aqui esses... Chegar mais à terra, né? Porque às vezes vem um galinho ou outro e fica por aqui, aí cisca tudo. Aí eu vou aproveitar e vou... Ó. Juntar a terrinha assim num pezinho deles, né? Esses daqui são clorofitos, pessoal. Ali tá as beijinhas. As beijinhas estão lindas. Ó, pessoal, terminei. Tá vendo? Aqui, ó, coloquei, juntei, saí juntando a terrinha, né? De vez em quando eu coloco aí um estruminho. Mas eu já coloquei, aí hoje eu só fiz só... dar aquela juntada, né? No pezinho de cada clorofito. Tá ventando bastante, bastante mesmo. Mas vou mostrar aqui pra vocês o que foi que eu ganhei também. Olha, gente, coisa linda. Ganhei uma mudinha de rosa deserto. Muda não, ela já tá uma planta, né? Olha que coisa linda. Eu fiquei tão contente. A minha amiga Carmen que me deu. Deus abençoe você, Carmen, tá? Eu amei, né? E aqui já vem umas florzinhas. Ó. Coisa linda. Aí eu vou... deixar ela situar bem, né? Aí, e vou ver se eu compro um vaso que é próprio pra rosa do deserto. É um vaso bonito que eu vi uma vez quando eu fui em Cabaru, eu vi. Aí eu vou ver se eu compro uma dele pra colocar ela. Mas não é agora, não. Né? Aí eu tenho uma pequenininha que eu comprei na feira. Olha. Deixa eu tirar daqui, botar aqui. Eu comprei na feira, bem pequenininha. Ela só tinha só 4 ou 3 folhinhas só. Aí eu coloquei ela nesse vasinho. Do jeitinho que... Assim, cada um fala uma coisa, né? Mas aí pediu pra eu misturar areia, né? No substrato dela. E coloquei. Coloquei aqui uns pedacinhos de carvão. E ela tá desenvolvendo bem. Ó. Ela tá ficando linda. Já tem já... Deixa eu ver. 4... Assim, 4 tronquinhos já, assim. Mas eu acho linda. Eu não sei que cor é essa, não. Ai, eu acho linda, né? Rosa do deserto. Planta linda. Linda, linda. E essa daqui é a minha jiboia. Olha, ela cresceu bastante, tá vendo? Eu vou gravar um vídeo mostrando pra vocês a misturinha que eu coloco nelas. Certo? Em breve eu vou ter que colocar nessa daqui também. Em todas, né? Que já faz um tempinho que eu coloquei. Aí eu vou estar colocando. Só tava esperando mesmo dar o tempo certo pra fazer a misturinha e já usar, vocês vendo, né? Ó, como ela tá linda, bem grandona, tá vendo? Essa daqui eu vou separar pra colocar lá na cozinha caipira. Se tiver prontinho, aí eu vou estar colocando ela lá, porque ela tá linda, né? Linda. Abrir aqui, ó. A gente deixa fechado quando tá ventando muito, né? Ivli tá ali, ó, lavando os pratos do café. Café da manhã. E por enquanto, ó, gente, é cedo ainda, né? É lá fora, eu não vou mexer mais. Vou só cuidar aqui dentro, né? E eu pedi pro meu menino trazer leite. Ó, ele trouxe 3 litros de leite. Vou fazer um doce de leite. Aí eu vou cozinhar aqui no fogão aqui de dentro, porque tá ventando muito, não adianta... ligar fogo lá fora, né? Então, vou tá fazendo aqui. Que é cedinho, que de tarde tem um docinho pra dar pros meninos, né? Lanchar. O pessoal que tá fazendo ali a cozinha. Pra ter o que lanchar, né? É isso.
Dá bom dia, Evelyn. Bom dia. Tá me ajudando, minha moça. Vamos lá fazer. Ó, pessoal, já coloquei aqui os 3 litros, né, de leite. E eu vou estar utilizando aqui, ó. É, tem mais de meio quilo, né, de açúcar. Aí, assim, pra cada litro eu coloco 300 gramas de açúcar. Enquanto eu passar as outras coisas, né, aí ele fica aqui cozinhando. Aí pra não derramar, ó, eu vou deixar a pá de pau aqui, ó. Colher de pau, não quer dizer. Aqui. Que aí evita de derramar. Um foguinho médio pra ir cozinhando devagarzinho. Ó, pessoal, hoje eu vou fazer um arrozinho diferente, um almoço diferente, né? Mas bem rápido de fazer. É, o nome desse prato, geralmente, muita gente fala Maria Isabel, né? E é a carne de sol cozida com arroz, né? Aqui eu vou cortar em cubinhos, em pedacinhos pequenos, né? Menores. Vai ficar um arroz bem... Eu já tenho feijão cozido, só vou fazer só uma saladinha, né? Pra ir adiantando aí o nosso almoço. Ó, pessoal, coloquei um fiozinho de óleo, bem pouquinho mesmo, e agora eu vou colocar a carne pra fritar, né? Depois eu venho com a cebola e com o alho. Ó, pessoal, deixa eu ajeitar aqui pra vocês verem. Pronto, ó, já assei a carne, tá vendo? Já tá bem assadinha, aí agora eu vou vir com o alho e a cebola. Aí vocês podem temperar do jeitinho que vocês gostam, né? Mas geralmente é assim. O que vai dar sabor aqui, ó, é essa crostinha que fica da carne. Vai dar sabor ao seu arroz aí. Aí você vai colocar só um pouquinho de Edu Guedes. É opcional Edu Guedes. Eu vou botar porque eu gosto do arroz. Bem gostoso. Aqui eu vou colocar açafrão, mas pode ser colorau. Vou colocar arroz. Aqui tem... Fica bom demais, né? Uma delícia. Pronto, pessoal. Aqui, ó. Já refogou bem, né? E agora eu vou colocar a água fervente, né? A minha água já tá fervida. Não coloquei sal, pessoal, porque a carne já é salgada, né? Depois você dá uma olhadinha no sal, tá? Aí mexe agora e só vai mexer só depois que tiver pronto, tá bom? Pra não ficar... aquele arroz pegado, né? Aí o segredo é não mexer mais. Mexe agora. Eu tô arrastando ali o fundo, né? Pra tirar aquela crostinha que fica quando a gente assa a carne. Pronto. E agora é só deixar cozinhar. O feijãozinho tá já fervendo aqui. E ali ainda é o doce. O doce, ó, tá cozinhando ali ainda. Ó, pessoal, nosso almoço já tá pronto. Aqui é o feijãozinho, ó. Tá uma delícia. Aqui eu estralei ovos. E aqui tá a nossa Maria Isabel, ó.
bem sequinho o arroz, tá vendo? Bem sequinho mesmo. Coloquei o coentrozinho, né? Coentro. E tá aí. Uma delícia. Aqui eu fiz uma saladinha de repolho com tomate e cebola. E é isso, nosso almoço. Uma delícia. Ó, pessoal, o doce eu vou desligar, né? Ele já tá no ponto certo, já escureceu um pouquinho. Eu vou desligar porque quando ele esfria, ele fica numa consistência mais cremosa, né? Aí agora, ó, pessoal, eu vou adicionar algumas gotinhas de vinagre. É opcional, certo? Pronto, assim. É mais ou menos uma colher de vinagre, né? Aí eu vou colocar assim, ó. Pra que ele faça aqueles... meio que nem uns carocinhos, né? Mas ainda não fica, não. Eu vou mostrar a vocês o resultado, como é que fica. Quando ele esfriar, é que a gente vê o resultado. Pessoal, o doce ficou pronto. Coloquei nessa tigela, né? Porque eu não tenho uma tigela maior que tenha tampa. Aí eu coloquei nessa taçazinha de vidro. Gente, que delícia ficou. Ele tá mais escurinho do que tá aparecendo aí na imagem, tá bom? E, ó, fica essa consistência assim, ó. A gente ama nessa... Ai, a mosca. A gente ama quando fica assim, nessa consistência, sabe? Aí, o que faz ficar assim é o vinagre, né? Ó, eu coloquei de olho, né, que vocês viram aí, mas foi aproximadamente 3 colherzinhas dessas, assim, de sopa. Pra, no caso, pra os 3 litros de leite, né? Mas, gente, fica muito bom. Muito bom mesmo. Uma delícia, né? Pronto, tá aí. Morninho. Pra ir lanchar. Ó, pessoal. Antes de finalizar o vídeo, eu vou trazer vocês pra ver aqui, ó, um pouquinho. Essa semana não teve tanta coisa, né? Não foi feita tanta coisa, porque... foi feita aqui a calçada, né? O rapaz veio. E... ó, pessoal, antes de finalizar o vídeo, vim mostrar aqui pra vocês o que foi que... o que é que tem de novidade. Não tem muita coisa não, pessoal, porque o predeiro veio, né? Aí aumentou essa parte dessa calçada aqui, ó. E a gente achou muito alto, aí a gente colocou essa parte aqui. Aumentou, né? E por aqui, graças a Deus, tá tudo rebocadinho, ó. Tá tudo rebocado. Agora, a questão é só... a demora é só o rapaz da máquina vir, né? Pra socar esse aterro aqui. E poder puxar o piso, né? Ele também já colocou o negocinho da energia, esse negócio aí. Das tomadas, né? E... pra semana, acho que o rapaz que ajeita energia, que mexe com essas coisas, né? O eletricista... ele vai vir. E é isso. A demora mesmo é só... agora, né? Só é só essa máquina que a gente tem que esperar, pessoal. Porque... pra não ter, assim, complicação de abater o piso, essas coisas, sabe? Mas a gente vai esperar. Provavelmente essa semana ou a outra. Se Deus quiser, a máquina já vem, né? É aqui, ó, ele colocou a janelinha, né, do banheiro. Agora eu não sei se ela é de girar, eu acho que não é não. Não sei. Eu não sei. Mas tá aí, né? E é isso. Graças a Deus. Falta pouca coisa, né? Acho que acredito que batendo no piso, né, aqui, puxando ele, de resto é... rápido mesmo, né, ó, hoje tá nublado, olha aqui, que visão linda, né, deixa eu ir pra aqui, eu tô aqui no meio, e a gente vê quem tá entrando, a gente vê toda a visão, né, até lá em cima, uma bênção, gente, uma bênção, e é isso. E, pessoal, nosso vídeo chegou ao fim. Tá bom? Vou finalizar o vídeo por aqui, para que ele não fique muito longo.
Tá certo? Eu espero bastante que vocês tenham gostado. No fundo do meu coração, gente, eu fiz com o maior carinho pra vocês, tá bom? E não esquece, pessoal, de clicar o gostei, tá certo? De se inscrever se você não for inscrito ainda. Se tá visitando hoje, né, pra ver esse vídeo, se inscreve. Vem fazer parte da nossa família, do nosso cantinho, tá certo? E compartilhar aí nas suas redes sociais, nos seus grupos, tá bom? Nos grupos de amigos, por aí, né? Grupo das famílias. Que eu ficaria muito grata, tá certo? E deixa aí um comentário, né? Se tá gostando, se estão ansiosos pra ver como é que vai ficar, né? Alguma sugestão, alguma dica. Diz aí nos comentários, tá bom? Vou fazer questão de responder cada um de vocês, tá certo? Então, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, pessoal. Se Deus quiser, tá bom? Um cheiro. Até lá.